Nas últimas 48 horas, muitas foram as pessoas, amigos, conhecidos, anónimos, que nos mostraram a sua palavra de solidariedade perante o desaparecimento prematuro do nosso companheiro e amigo David. A maior lição que o Castro, como era conhecido na nossa equipa, nos deixou foi mesmo que, perante as adversidades da vida, devemos sempre sorrir. Essa era a sua postura habitual e é esse legado que queremos perpetuar. Em nome de o David, queremos e prometemos continuar a sorrir, sempre, mesmo para as pessoas e para as instituições que diariamente nos tentam destruir. É em nome do David que fazemos esta promessa: sobreviver às muitas adversidades que diariamente nos colocam em dificuldades, mas nos fazem superar. Nós, um projeto inovador, irreverente e, sobretudo, independente. É pelo David e por todos os jovens tomarenses que nos apoiam que continuaremos fiéis ao compromisso de levar Tomar aos quatro cantos do mundo e de mostrarmos que vale a pena acreditar no nosso conselho. O David partiu, mas levou connosco, levou-nos a nós e deixou-nos um pouco do seu coração. Foi dele que herdámos a magia de transformar lágrimas em sorrisos, e é nele que nos vamos inspirar daqui em diante para chegarmos cada vez mais longe. Assim, que nos apoiou e nos confortou neste momento de dor, o nosso muito obrigado. É também por si que queremos continuar inspirados a inspirar sorrisos. David, a nossa família, aqui e por todo o mundo, estará sempre contigo. Grande David, eu quero aproveitar este momento apenas para te agradecer tudo o que fizeste pela Tomar TV. Nunca, mesmo nunca, vamos esquecer. Nunca me vou esquecer da tua alegria na minha festa de surpresa. Obrigada, David. Obrigado, David, e até sempre. Desde o quinto ano que entramos juntos pelo portão da escola, passados 10 anos isso já não é possível, mas eu quero que saibas que tu nunca vais sair do meu coração. Obrigada, David. E até sempre. Poucos minutos de fazer um direto e ser notificado que o David já não estava fisicamente presente entre nós. Um grande abraço e muito obrigado a uma pessoa incrível que era o David. David, parece que foi ontem que estávamos aqui a gravar a festa dos tabuleiros. Na altura mostrámos imagens do céu. Hoje o céu ganha mais uma estrelinha. Só tenho bons momentos contigo. A primeira vez que eu vi uma estrela cadente. Obrigado, David. Os momentos e os sítios por onde a gente passámos vão ficar sempre guardados nos nossos corações. Obrigado, David. Até sempre. Até já, um grande amigo. Tu foste um mano para mim, literalmente. Foste o meu melhor amigo. Vou para sempre levar o teu riso no meu coração. Um sorriso, que é aquilo que eu te posso dar neste momento. Sorriso é muito contagiante. Ficarás sempre guardado nos nossos corações. Um abraço.